Você já pôde observar aí que está oficialmente reinaugurada a nova loja Campos Gerais Móveis. Ficou lindíssima, você teve a oportunidade de ver um pouquinho pelas imagens, mas agora eu vou conversar com a Lisa, que é uma das responsáveis por tanto bom gosto aqui, para convidar vocês. Lisa, obrigado pela confiança, é um prazer estar aqui, parabéns pela loja. E agora o microfone é seu, para que você possa convidar todo mundo. Eu que agradeço, né, a tua presença, que está assim nos alegrando, né? E agradeço também a Deus, a todos os nossos clientes que estão nos prestigiando nessa noite, né? É, a Personality já existe há 7 anos, né? A Equiflex, que é outra marca nossa, existe há 13 anos. E a Campos Gerais, que está há 2 anos no mercado, né? Então a gente resolveu unir todas as marcas numa loja só. Então por isso que hoje nós estamos inaugurando a Campos Gerais com as marcas Personality, de móveis planejados, e a Equiflex, que é de móveis para escritório. Exato. E convido a todos os pontagrossenses a nos prestigiarem, a vir conhecer a loja, né? A loja é totalmente pontagrossense, é fabricado aqui em Ponta Grossa, né? Então venham nos prestigiar, venham nos conhecer. Obrigada. Obrigada a você. Realmente vale a pena. Venham conhecer, a loja está lindíssima. O endereço e o telefone de contato estão no seu vídeo. E conta que assistiu aí no programa. Você vai dar desconto especial para todo mundo, né, Lisa? Ah, um descontinho especial, ainda mais agora na inauguração, né? Então a gente tem um descontinho especial. Até o final do período aqui, final do ano, nós teríamos um descontinho especial aí. Bom, obrigada. Eu sei que ela está cheia de convidados para receber. Fique à vontade. Obrigado pela recepção e mais uma vez parabéns pela loja, tá bom? Obrigada. Você fica agora com um pouquinho mais de imagens da nova loja Campos Gerais Móveis. Gostou do ambiente? Se interessou por algum espaço? Para que você conheça um pouco melhor sobre o que a loja oferece para você, para facilitar aí também a sua condição de compra, eu vou conversar agora com o Fernando. Fernando, conta para o telespectador que está em casa que a loja já inaugura com promoção, é isso mesmo? Isso, a gente já tem uma promoção, fazemos todos os produtos, as mercadorias em 10 vezes ou 15% de desconto à vista. Descontaço ainda. Descontaço, isso aí. E agora pro final do ano, que todo mundo procura um presente super especial, até mesmo pra esposa, por exemplo, ou pra casa, vai se mudar, quer passar o Natal aí com a sala, por exemplo, renovada, ou a sala de jantar, a loja oferece um horário de atendimento também especial. Sim, nesse horário agora do Natal, a gente tá perto das 8h30 até as 20 horas. Horário bem extenso. Bem extenso. Uhum. E para quem procura ainda, claro, aquela comodidade na hora de fazer as compras, a loja também oferece estacionamento. Aonde fica? Isso, nos fundos da loja tem um amplo estacionamento para dar bem tranquilidade para o pessoal vir, não ter problema com lugar, com vagas. É fazer as suas compras na maior comodidade. A loja traz um conceito bem moderno, você vai ver que tem muitas tendências nos móveis. E ainda para acelerar a sua entrega, a loja também tem a fabricação própria. Conta um pouco sobre isso para nós, que o que facilita muito mais o prazo, né? O prazo fica bem menor na entrega para o cliente. Isso, agora no final do ano ele apurou um pouco, mas geralmente a gente, o nosso prazo é diferenciado, pois temos a fábrica aqui, já faz 13 anos, e isso é um ponto que conta muito, pois qualquer assistência é quase que imediato. Eu agradeço muito a confiança, claro, em que vocês depositaram em nós, em estarmos aqui hoje cobrindo o evento. A loja ficou muito linda, de muito bom gosto. Você aí, telespectador Fabiano Naporelas, é o nosso convidado super especial para vir conhecer. E eu queria que você também convidasse a todo mundo que está em casa. Isso, estão todos convidados para vir e conhecer a loja. E quem sabe a gente fazer um bom negócio. Obrigada e muito sucesso e boas vendas para você. Você acompanha um pouquinho mais agora de Móveis Campos Gerais. Bom,
Bom, para a gente terminar essa matéria, eu não poderia deixar de conversar um pouquinho com a Vagnilda, que hoje representa a Volare Comunicação, para contar um pouquinho mais sobre as novidades, sobre a mídia referente Campos Gerais Móveis. Tudo bom? Boa noite, Fabiana. Boa noite a todos que estão realmente privilegiando esse programa, né? Que está realmente bombando, né, Fabiana? Mas sim, nós estamos responsáveis por toda essa mídia e esse evento de lançamento da Móveis Campos Gerais. E ficamos muito felizes, porque realmente pegamos a empresa justamente nessa fase de crescimento, que realmente tem uma ideia de planejamento, porque como você já deve ter visto, eles têm todo esse projeto de crescimento para o ano, não só em Ponta Grossa, mas em toda a região. Então, nós firmamos essa parceria e acreditamos que tem muita novidade por aí, né? Começamos por esse lançamento da loja, né? Que o nosso departamento de eventos fez toda a parte de organização. E claro, temos novidades para o ano, vamos fazer o planejamento, você com certeza vai ficar sabendo disso. Mas o que importa, principalmente para nós, é essa parceria, é poder levar a qualidade dos móveis Campos Gerais a todas as pessoas. Porque esse é o perfil que nós trabalhamos com os nossos parceiros. É levar o que de melhor tem em Ponta Grossa e região para os clientes, né? E isso a gente faz com muito gosto e com muita alegria. Olha, eu quero te parabenizar. A Vagnilda hoje, inclusive, fez um pouquinho do cerimonial aqui da abertura. E realmente, os seus parceiros, os clientes da Volare têm essa proposta de trazer qualidade, requinte, bom gosto e preço justo. Tudo aliado num lugar só. Isso mesmo, Diana. E por isso que eu digo, a gente está trabalhando juntos. Vamos, o ano nos promete. E quem está nos assistindo também, vem até a Móveis Campos Gerais, que vai ver que não estamos falando nada de mentira. Pelo contrário, nós estamos falando bem a quem. Venham que vão gostar dos móveis, da qualidade que aqui tem, aqui na Móveis Campos Gerais. Se deliciar, né? Se deliciar. Obrigada, viu? Obrigada. Olha, faça como eu, como a Vagnilda e tantos outros de bom gosto que estiveram aqui hoje prestigiando. E agora nós estamos esperando você, cliente. Móveis Campos Gerais. Para todos os gostos, para todos os bolsos e para todos os espaços. Porque sonhar faz parte. E aqui a gente realiza o seu sonho.